Oi galera do YouTube, hoje eu vou estar ensinando como vocês hackearem o seu Sandesurfer ou qualquer outro jogo. É muito simples. Primeiro você vai precisar desse aplicativo daqui, ó, o Lookpad. Depois que você baixa ele, você vai entrar nele, aí vai estar aqui, ó. Aí você vai aqui, qualquer aplicativo seu, aí vai estar abrir menu de pastes. Aí você vai aqui, aperta aqui. Aí aperta nesse daqui, ó. AP reduipado para emulsão e na PP e leve. Aí você aperta aqui. E aqui, ó. Aí vai aí vai rodar. No de vocês vai demorar um pouquinho rodando, porque todos demoram um pouquinho. Vai demorar assim. Mas não se preocupe não desistam. Ó, de maneira alguma vocês não encostem na tela, porque senão vai dar erro, vai sair. E na hora que você for hackear, não vai dar. Você vai deixar aqui ele assim, não vai bulir, entendeu? Por favor. Aí depois que vocês fizerem isso, mas aqui ó, quando tiver aqui, deu falha. Mas só que o meu já tá hackeado, entendeu? Aí você vai aqui, mas para isso, o seu Sandesurfer, você logo quando você baixou, você baixa o Lookpad e vá lá. Mas o meu já tá hackeado, então aí depois disso, você vai no arquivo, vai desinstalar, instalar. Aí vai desinstalar, instalar, entendeu? Aí, isso aí é muito fácil. Vou dar um pause que vai demorar um pouquinho. Aqui, ó, galera do YouTube. Aí depois que vocês fizerem esse processo, abrir. Aí, vou ensinar pra vocês, mas não vim tudo já com ouro, tudo comprado não. Vocês vão ter que comprar. E eu vou ensinar agora como é que é. É muito simples. Mas só que no de vocês vai ensinar primeiro o tutorial, entendeu? Quando começa no começo, aí vai ensinar o tutorial. Então, aí, o tutorial. Então, eu vou dar um pause. Pronto, galera. Agora, depois que vocês fazerem isso, você vai aqui mais. Aí você vai aqui. Aí você já comprou, tá vendo? Aqui, ó. O Lookpad já tá agindo. Tá vendo? Você pode comprar tudo que você quiser. Mas você vai sempre aqui, entendeu? Entendeu? Agora, se vocês gostaram, curtam este vídeo. E muito obrigado por vocês assistirem este vídeo. Fui.